Falaram para mim que ia demorar, mas só demora para quem não crê. Eu Deus é terrível. A lei até mudou. A lei mudou de novo, para quem não sabe. Se já tem contato, pode dar entrada na hora. O CEP vai deixar tudo aberto para a igreja poder avançar neste lugar. Pode ficar muito tranquilo que as coisas vão começar a andar da melhor forma possível, porque Deus está no controle. Se o teu objetivo for só ver Deus, deixa que o resto Deus faz. Achou 32 do êxodo? Diz amém. Minha esposa já está trabalhando, eu estou trabalhando, as crianças já estão com a escola encaminhada, está tudo andado. Vendo o povo que Moisés tardava em descer do monte, acercou-se de Arão e lhe disse: levanta-te, faze-nos que vão adiante de nós. Quanto a este Moisés, este homem que nos tirou da terra do Egito, não sabemos o que lhe sucedeu. Amém. Amém. Pode sentar. Antes de ter atenção total no que eu vou falar, olhe para a pessoa mais bonita que estiver do seu lado e diga para ele: cada um só dá o que tem. Amém. Pronto? Já falou? Obrigado, pastor, pela oportunidade. Deus abençoe. Diácono Mota, pastor Samuel, irmão Adelino, Jacir. Rapaz, o nome de todo mundo, mas Deus é bom. Deus sabe o nome de todo mundo. Ok, vamos pensar só um pouco agora essa manhã, uma breve meditação para a gente poder ir para casa almoçar daqui a pouco. Amém. Enfim. Eu olhei esse texto ontem à noite, eu chorei, eu ri. O pastor me ligou, falou: vem amanhã, vai, vem amanhã, volta. Então você prega. Eu não quero ouvir o pastor Samuel pregar. Não, você prega amanhã. Eu falei: não quero ouvir. Aí, acho que o Filó mandou, a gente obedece. Eu chorei demais. Eu fui dormir a 1 hora da manhã. Meu filho está aí, você sabe, não deixa ninguém dormir. Mas Deus é bom. Eu tive particular com Deus esta noite, nesse texto, no capítulo 19 até o 32. E todo mundo sabe aqui, não precisa ficar nos pormenores da história de Moisés, todo mundo sabe como é que foi a história de Moisés. Se você ler isso no capítulo 1º, capítulo 2º, vai perceber que o faraó que está reinando não conheceu José, e por isso ele começa a oprimir demais o povo. O problema do faraó que está em ascensão é que ele não conheceu José. Mas não conhecer José, se o benefício do Egito veio das mãos de José, qual é o faraó que nunca ouviu falar de José? O problema é que tem gente que sabe quem é e não quer valorizar quem é. O problema é que o faraó sabe que o cara deixou um legado, deixou uma história no país, e ele não quer valorizar quem passou por ali. Ei, quem chega tem que valorizar quem passa. Eu não posso, de forma alguma, menosprezar os meus antepassados, porque eu só cheguei onde cheguei porque alguém pisou primeiro na terra que eu cheguei. Então o faraó não está querendo saber do legado que José deixou. Por isso ele oprime o povo, aumenta o trabalho, bota para ralar, bota trabalho noturno, arrebenta com o povo. Faraó quer acabar com o povo. Só que Deus estava providenciando um libertador. E o libertador que Deus providencia vai nascer numa época em que faraó percebe que o povo está crescendo demais. Escute uma coisa, gente, por favor, eu não sou pregador sensacionalista, eu gosto de realidade, eu gosto de viver vida de verdade. Ei, te prepara, porque quando as coisas estão dando muito certo, daqui a pouco alguma coisa começa a dar errado. E não adianta ficar dizendo é só vitória, que crente perde também, e é o que a gente tem que entender que é essa pessoa. Tem hora que tem que entender que Deus deixa a gente perder algumas coisas para conquistar outras super. Eu vim pregar para uma pessoa que está aqui, que vem para cá chorando, mas para de chorar pelo que foi e começa a valorizar quem ficou na tua vida. O problema da geração atual é que ela chora pelo que perdeu e não valoriza quem está do lado. Não, olha para o lado rapidinho, mas para não demorar, olha rápido essa pessoa do lado e
cuida, cuida de mim que eu tô aqui. Achando remalha. Escuta, aí o que vai acontecer no cenário é que Faraó manda matar as crianças. Qual é a ordem? Matar. Qual é a ordem? Matar. Quem não conhece sabe, igreja tem que pregar comigo. Qual é a ordem? Matar. Aumentando o trabalho, não destrói. Então mata. Por quê? Os meninos até 2 anos não vai crescer aqui. Porque se crescer, esse povo fica mais poderoso que a gente. O problema da perseguição não é que eles não gostam tanto de você. O problema da perseguição é que eles não suportam ver teu crescimento. O problema, não, você já pegou isso. O problema é que você está crescendo e eles não estão resistindo ao teu crescimento. Aí o pai é a ordem, mata. Porque se crescer eles vão ficar mais poderosos que nós, vão tomar a terra da gente. Mas a gente não quer tomar a terra. José ficou aqui o tempo todo, não tomou a terra. José governou isso aqui, não tomou a terra. Faraó não entendeu que a gente não quer tomar a terra, a gente só quer o que é nosso. Faraó não entendeu que a gente não quer tomar a terra deles, a gente sabe qual é a nossa propriedade, é Canaã. A gente está aqui de passagem, a gente não quer o que é deles, a gente só quer o que é nosso. O Egito só serve como provisão e para me esconder, porque daqui a pouco eu sei qual é a terra que eu vou morar, porque eu sei. Mulher casada com Amão, o nome dela é Joquebede, ela já tem 2 filhos, o mais velho é o Arão, e a menina que tem 10 anos é uma adolescente chamada Miriam, está em casa. E ela está grávida. Isso que ela está grávida, Deus está dizendo, é dali que vai vir o libertador. Mas como é que Deus vai fazer? Eu preciso esconder o menino. Por quê? Porque na hora de se revelar, eles não vão entender nada. Libertador precisa ser da casa real. Por quê? Escravo não liberta escravo. Libertador precisa vir da realeza. Por quê? Escravo não liberta escravo. E o que que Deus está querendo fazer? Está dando um rumo para o libertador. Aonde é que o libertador tem que morar para libertar? É no palácio. E o que que Deus vai fazer? Vai fazer uma hebreia gerar e depois perder para poder ganhar. Por quê? Porque o menino que ela está gerando não é para libertar só a casa dela, é para libertar uma nação. Não mata o garoto. Cuida do menino. Valoriza. Esconde. Escuta isso. Tem momentos que Deus vai fazer aparecer, mas tem momentos que Deus vai ter que esconder. Por que que não virou ainda? Porque Deus está te escondendo. Por que que não apareceu ainda? Porque Deus resolveu te esconder. Por que que ainda não despontou? Você já era para estar mais longe do que está. Porque Deus está te guardando primeiro. Qual é o segredo? Deus para poder fazer meu crescimento acontecer, é me guardar para eu crescer no lugar certo. Por quê? Porque se eu crescer junto com o povo, eu sou escravo. Deus tem que me guardar para eu crescer dentro do palácio. E quando o menino está guardado por 3 meses, não tem mais como esconder o menino. Quer ouvir uma revelação? Vai chegar uma hora que não tem como te esconder mais. Bota o garoto no Nilo. O texto está claro, capítulo 2 do Êxodo. E amarrou o menino entre os juncos. O cesto nunca subiu nem desceu. Flávio José fala que o cesto desceu. Mas vamos ficar com a Bíblia. A Bíblia diz que o cesto ficou entre os juncos. Nunca subiu nem desceu. Não adianta ficar inventando história. Jesus tinha casa, tinha não sei o quê, que o cesto subiu. Tem coisa que é só a Bíblia, tá bom. E o cesto ficou entre os juncos. O cesto está amarrado. Oh, Deus, isso aqui é lindo demais. O cesto está amarrado. O que é isso? Estratégia de mãe. Por quê? Já que a Bete conhecia a tradição egípcia. E o que, é que diz a tradição egípcia? O que vem do Nilo para o Egito é um presente. Você sabe que Salomão escreveu em Eclesiastes o capítulo 11 e ele disse assim: lança o teu pão sobre, porque depois de muito dia tu. Pão ali não é o pão pronto, pão ali é o trigo.
Por quê? Porque no Nilo até hoje joga-se o trigo quando ele enche, para que quando o Nilo baixar, ele mesmo planta o trigo, porque depois de muitos dias vai ter colheita. Isso é o texto. Ou seja, eu jogo, não quero saber quando, mas daqui a pouco eu vou colher. O segredo é que eu tenho que jogar a semente. Aí a Bíblia vai dizer que ela estuda a tradição do Egito, a Joquebede sabia, porque morou muito tempo lá, e ela sabia que veio do Nilo é presente, a vovó amarra aqui, a filha de Faraó toma banho ali. Se passar e ver o menino, ganhamos. Opa! Só que ela botou o garoto e foi para casa orar. Eu chamo disso de fé com administração. Quem fala disso é Charles Swindon. Fé e administração. Não adianta ter fé e não ser um bom administrador. Não adianta ter fé e não ser um bom condutor do lar. Não adianta ter fé e não ser um bom administrador e organizador de família. Não adianta vir para cá orar e não ser uma mulher que bota as coisas no seu devido lugar. Não adianta simplesmente fazer campanha da família domingo se não viver a família de segunda a sábado. Oh, glória! Escuta! Fé só funciona com administração. Tem gente que era para estar muito mais longe, mas gasta mais do que ganha, faz mais do que deve, quer botar boa roupa, bota boa roupa, mas espera o tempo certo para comprar, porque na hora que Deus quiser fazer, Deus vai fazer as coisas melhor. Administração é tudo, gente. Escuta, ela administrou, botei o cesto, administração, projeto, vou para casa orar. Outra coisa, bota a menina para tomar conta do cesto. Quem está tomando conta? A menina, porque eu estou orando. A menina de 10 anos vai orar, quem vai orar sou eu, sou a mãe. Então ela vai tomar conta do cesto, porque menino pequeno para tomar conta é bom.